Meu nome é Gilberto Jesus Sherman, eu sou do apiário Sherman, do município de Pirassununga. Bem, a ideia de produzir cachaça foi há mais ou menos 20 anos atrás que nós iniciamos o trabalho, né? E aí a gente já trabalhava com apicultura, com abelha, e resolvemos implantar o sistema de produzir cachaça, né? Para agregar mais valor aos produtos que a gente produzia, com maior poder de conservação, né? Então, há 20 anos que a gente produz cachaça. A gente produz a cachaça, né? A cachaça, três tipos de cachaça, né? Cachaça amarela, cachaça aguardente de mel e a cachaça branca. E depois vem o mel, né? Produzimos os mels de acordo com as floradas do ano, né? Se tiver duas floradas no ano, a gente tira mel de duas variedades de flores, né? O de laranjeira e o silvestre. E quando a gente consegue de eucalipto, muito bem, né? Temos mel de eucalipto também para colocar no plantel de venda. A cachaça a gente inicia com a plantação da cana, né? A gente trabalha bem o solo dela para manter uma cana menos ácida, né? De onde vai vir para o engenho. E aí a gente trabalha com fermento. Então, a partir daí, vai para a fermentação, de onde vai para o alambique depois, que ela zerou, né? A doçura, ela vai para o alambique para a gente separar o álcool do caldo da cana, que se chama o mosto, o vinho, né? Turistas que visitam aqui, eles ficam impressionados de ver, porque eles nunca viram um negócio desse. Para mim é normal isso daqui, né? Mas para eles não. Eles ficam impressionados. E eles querem mesmo é degustar mesmo, experimentar quantas variedades você tem de cachaça, e eles querem provar mesmo. Engenho e o apiário significa uma vida lá atrás, que fez parte do meu pai, de onde eu gostaria de colocar esse nome, entendeu? Para levar o nosso nome, o sobrenome da família, tentar levar isso para frente. Foi sempre um sonho, sabe? E eu acho que isso está se tornando uma realidade, entendeu? Depois de muito tempo, né? Depois de muito tempo, parece que está pegando. Estou conseguindo divulgar o nome da família Sherman. Então, a nossa região aqui é uma região muito acolhedora, muito boa, sabe, com vários pontos de turismo, né? A cidade de Pirassununga é uma cidade de coração, uma cidade muito boa de se morar, né? Tranquila. Muitas novidades em gastronomia, em comida, né? Então, eu gostaria de fazer o convite para que todos venham conhecer a região, conhecer nossa cidade. E depois disso, gostaria que vocês viessem também conhecer o meu engenho aqui, meu pequeno engenho artesanal. E eu aposto que vocês vão gostar muito. Vem para a região turística Encantos da Anhanguera Central. Vem para Pirassununga. Venham para o engenho e apiário Sherman.